Olha, em todas as entrevistas eu termino dizendo: olha, a exposição vai ficar no mínimo até o dia 26, provavelmente vai ser prorrogada. Tem as minhas maquetes de navio e essas obras lindas do Mário Omar. Tá aqui a figura que chegou agora, chegou atrasado, hein, cara? Cheguei bastante atrasado, perdão. A voz do cara, locutor de FM. Bem, a altura não é bem essa, né? Vamos pra normal. Voltamos à real. Pra normal, vamos na moral, certo? Cara, tá todo mundo adorando. Eu também tô impressionado com a quantidade de pessoas que estão passando por aqui. Encantado com as suas obras e com as maquetes. Quando é que surgiu essa ideia de fazer essa coisa linda, até os vitrais? É, mas hoje é teu dia, né? Não dá pra ficar falando isso da nossa, não, assim. Não, surgiu de, primeiro, a gente curtir tanto essa cidade, né? E sair um pouquinho do convencional das decorações de Natal, né? Que a gente tá bem habituado, que eu também gosto. Mas daí a gente saiu e procurou o tema Santos. Então, Santos é uma cidade tão fantástica, a gente está cercado de tantos artistas maravilhosos, então tem pincelada desde a bicicleta do Rica, os prédios da Luciana Futuro, nossa amiga. Tem um pouquinho de cada um, né? O Mordente. Então, grande Mordente, fez minha tatuagem. Ah, ele é o máximo, eu sou o maior fã, né? E faltava também algumas coisas. Essa parte de exposições, que foi sugerida aqui para o balneário, e o pessoal agarrou com muito carinho, né? E eu achei legal que você está sendo um dos primeiros, né, a expor coisas aqui de Santos, né? Não só, né? O habitat de Santos, os navios. E você faz isso com tanta maestria, tão fantástico. Eu trabalho com cenário que a escala é sempre maior, é sempre gigante, pelo menos os que eu faço. Você tem uma veia artística que dá para perceber fácil. Você tem uma formação em arquitetura, design, alguma coisa assim? Eu sou formado como desenhista industrial. Eu também. É, você vê? Então, eu sou formado há mais de 30 anos como desenhista industrial. E o barato que tantas pessoas associam sempre o desenho industrial, a pessoa vai fazer ou desenho de carro, de aviões, ou então partir para o designer de interiores, luminárias, controles. E eu parti para um lado que pouca gente vai, que é o lado da cenografia. Então é o lado realmente do designer gráfico, designer mais para estúdios, para empresas. Então é uma coisa que eu amo fazer e para mim não é trabalho, até sacanagem falar, né, que quando a gente tá fazendo o que a gente curte, vira uma... não tem dia de trabalho, né, vira cada dia uma brincadeira. O Paulo, da Cromática, fez arquitetura também. Também. Fizemos juntos, né? Fizemos juntos. Eu fui desenhista do Paulo na época que se cortava o filme vermelho para fazer tela. Lembra? Isso faz tempo. E o Paulo também tem uma participação, assim, porque além de apoiador do programa Na Moral, praticamente desde o início do programa, nós vamos fazer já 5 anos, parece que começou ontem, faz tudo, comunicação visual, as caixas de acrílico foi o Paulo que fez. É isso aí, deu um trabalho, você não sabia, foi. E foi um monte delas, né? Você chegou lá com um projeto, não, precisava de uma caixinha. Quando foi ver lá, e eu nem sabia que você fazia esse tipo de trabalho. Fiquei impressionado. E põe o Paulo nas roubadas, que ele não acredita. É, exatamente isso. Foi o jet ski, foi as caixas, Mauro e o Mar com esses projetos. E o Mauro faz. A maioria dos clientes trabalham dessa forma. Eles têm uma ideia e eles viajam. O Mauro hoje é o nosso cliente de viagem. O Mauro é exatamente isso. Ele tem uma ideia e ele me liga. Poxa, eu tô com uma ideia com o projeto, já começa a falar. Daqui a pouco aparecem umas coisas esquisitas e o resultado sempre é muito mais legal do que o projeto. Isso aqui, por exemplo, ele chegou aqui com uma maquetezinha dessa, da igreja, desse tamanho. Eu olhei, o que é isso? Não, é um pouco maior que isso. Dá pra... 3 metros. Ficou um pouco maior. A Cromática tá no mesmo lugar, na Senador Feijó. Estamos lá há mais de 10 anos, né? Senador Feijó 606. Com máquina nova chegando agora daqui 10 dias. E eu estou utilizando a Cromática. Quero mandar um abraço pro Osmar e pro Edu da Zenital, que é uma construtora aqui dos nossos amigos. Eu estou fazendo uma maquete de um prédio de 17 andares para eles e estou utilizando a Cromática. É isso, o projeto já está lá, já vai cortar também esses dias aí. E nós vamos gravar isso, mostrar para as pessoas como é que é feito. Legal, muito bom, vai ser legal. É, muito legal, muito bom. Então é isso.
Então, reforçando o convite, até o dia 26 de janeiro aqui no Parque Balneário, com grande chance de ser prorrogada. As obras executadas aqui tem muita coisa do Paulo da Cromática, Mauro e Omar com essa mente brilhante e eu aqui com o programa Na Moral. A gente volta já, agora sim. Essa é para você que tem jet ski. Depois de Guarujá e Riviera, agora em Santos, a nova sede da PGN. A melhor e mais completa marina especializada em jet ski da região. Com serviços especializados de mecânicos, loja e entrega do seu jet na praia. PGN, aqui seu momento de lazer se torna mais agradável. Maiores informações, www.pgn.com.br.
O programa Na Moral continua aqui no Parque Balneário, na exposição Pequenos Gigantes, maquetes de navios, e também tem umas obras do Mário Omar. A previsão é de ficar até o dia 26 de janeiro, aniversário da cidade, mas segundo o Maurício aqui, vai ser prorrogado. E eu estou aqui com meu camarada Cássio General Tequila. Falar em arte, eu tinha que entrevistar o artista. Uma das melhores bandas da cidade, com o melhor repertório. Obrigado. Se você é amigo, você não vale. Se você é suspeito, não vale. Cara, quanto tempo já é General Tequila? Cara, são 11 anos de luta aí, de carreira já uns 17, mas indo pra 17. Mas com a General Tequila, 11 anos. Vocês têm um repertório assim, eu geralmente vejo, não desgrudo dos caras, ali no Café Central, né? E vocês, mas você tem outro repertório, se o cara em casa estiver interessado num casamento, tem repertório pra todo mundo. Com certeza, esses 11 anos deu pra gente aprender que gosto é gosto, não se discute. E você abre a tua cabeça, né, ouvindo os amigos, dando sugestões, de repente você vê se tá tocando as músicas e a resposta do povo é muito boa. Isso abriu muitas portas pra gente, graças a Deus tá fazendo casamento, festa de empresa. Então quem quiser entre em contato aí pelo site www.generaltequila.com.br. Passa seu jabá. Por favor, amiga pra essas coisas. Tamo aqui pra isso, né? Tamo aí. É, www.generaltequila.com.br. Tamo aí, cara. O repertório não para de crescer, quanto mais melhor. Legal. Então o Cássio me prestigiando aqui hoje numa pequena gigante mostra dos navios. Olha, eu vou falar uma coisa. Vale a pena pra quem é adulto como eu que se admira de não ter a paciência, de ter saco pra fazer uma coisa tão detalhada e tão bonita. E pra quem tiver filho, pode trazer, que eu trouxe o meu aqui, pirou. Então traga, porque é muito legal, cara, muito bacana. Ali. Uma coisa que me chamou a atenção, só pra encerrar, é exatamente isso. Param crianças de 4 anos aos senhores de 80 e poucos anos. Não tem idade, né? As obras estão muito bem feitas, você foi muito detalhista. É, não é porque você é meu amigo que eu tô falando isso, eu tô falando de verdade. Aqui, banda, maquete. É uma volta, né? Não, mas de verdade mesmo, assim, é um trabalho admirável, porque você vê o cuidado, o carinho que você teve em fazer as obras, eu acho isso muito louvável. E assim, você vê as crianças sabem como é que é, a criança não gosta, vai embora, não presta atenção, pô. Uma criançada vem aqui, para, olha um por um. Quem sabe venham daí outros projetistas. Exato. Capitães, né, por aí, vão, capitães, né? Por aí. Cássio General Tequila, bom tê-lo aqui no Na Moral, né? Obrigado, velho. Site www.generaltequila.com.br. 10% é meu, valeu. É, valeu.